E fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Isaac. E hoje eu vou dizer pra vocês algumas mudanças que vai acontecer no canal. Tipo, mudança de estilo de thumb, mudança de estilo de vídeo, etc. Então, simbora. A primeira mudança que vai estar acontecendo no canal é que eu vou estar privando os vídeos que não são do conteúdo de gameplay, tipo tutorial, gacha, animação, etc. Eu vou privar, no caso eu não vou nem privar, eu vou colocar como não listado para vocês continuarem vendo pelas playlists, sabe? Então se você precisar desse tutorial, tipo como fazer um mod no Cuphead Mobile Lite, alguma coisa assim, você vai lá na minha playlist que tem isso e só assiste, pronto. Mas não vai estar mais visível no meu canal. A próxima mudança vai ser no estilo de vídeo, que eu vou tentar focar um pouquinho mais no estilo do Saico, que pra quem não sabe ele edita tipo muito até, é bem legal e é bem engraçado, então eu vou tentar ser esse estilo. E a outra coisa que não é bem uma mudança, mas que tipo vai fazer muita diferença, é tipo deixar um padrão de descrição e fazer um trailer pro canal, né? Porque esse canal aqui, ele é meio misturado e não tem trailer, então tipo, não ajuda nem um pouco na hora que vai buscar o vídeo assim. Então, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você é um inscrito antigo que não gostou dessa minha decisão, só desinscreve do canal e vai embora, por favor. Então, valeu, falou!